Comida. Eu não conseguia parar de pensar nisso. É? Então, É? Então fui na geladeira e abri o congelador. Sabe onde é que fica o congelador, né? Sei. O que tinha lá? Vou te falar então. Sabe bacon, aquele temperado, tipo douradinho? O douradinho Esse aí. é? Eu peguei e pensei, Hã? eu sei quem ia adorar isso. Eu. Então eu comi. Ah, tá brincando? Não. Não tô brincando. Eu também percebi que tinha um bife lá. Uma carne suculenta. E aí eu comi também. Então voltei pra geladeira, alguns minutos atrás, e fiz um negócio muito especial. Você vai adorar essa. Eu peguei um frango Aham. e botei Aham. queijo em cima e cobri com Cobriu com o quê? comida de gato. Aham. E aí adivinha? O quê? Eu dei pro gato.